Quais são as características humanas mais poderosas? Provavelmente, organização e trabalho duro. Como resultado da unidade de cooperação de ajuda mútua, as pessoas hoje construíram um grande sacrifício de civilização na Terra. Essas características dos humanos também podem ser vistas nas formigas. Essa criatura, que vive na Terra desde a época dos dinossauros, ainda vagueia livremente em 6 continentes. Elas vivem em todo o mundo, exceto na Antártica. As formigas geralmente se comunicam por meio de substâncias químicas chamadas feromônios. Embora pareçam ser muito pequenas e fracas, as formigas são capazes de fazer muitas coisas grandes. Algumas formigas aceitam animais centenas ou até milhares de vezes maiores que elas. Elas têm sistemas sociais específicos. As responsabilidades são distribuídas de acordo com a posição social. As formigas trabalhadoras são responsáveis por fornecer comida para a rainha e os guardas. Outra característica dos humanos é evidente neles. Elas estão em guerra com as colônias vizinhas. Depois de pular em grupos como humanos em outra colônia, cada colônia tem sua própria identidade química. Como resultado, não há possibilidade de ferir seus soldados. Elas atingem as tropas adversárias e injetam ácido fúmico na ferida. Como resultado, os órgãos internos das formigas infectadas derretem e morrem. As formigas também usam essa técnica ao caçar. Elas também usam ácido fúmico para repelir animais gigantes, em comparação com elas próprias. Viver no subsolo pode levar a infecções por fungos, vírus e bactérias. Algumas espécies de formigas coletam um tipo de resina das árvores. Antibióticos fortes são formados pela reação de resina com os ácidos do corpo. Por meio do qual eles protegem suas vidas de ataques de fungos, bactérias, vírus. Preparar antibióticos dessa forma é uma das coisas mais incríveis do reino animal. Excesso de responsabilidades coletivas podem levar qualquer grupo ou nação ao ápice dourado do sucesso. Para obter mais vídeos informativos como este, junte-se à nossa família